Quando eu baixar a mão, 1, 2, 3, vai gravar. No tempo em que o mundo não tinha cor, havia uma floresta de chocolate e mentol. Nessa floresta... Opa, vamos fazer de novo? Nessa floresta morava um cão coelho, que se chamava Bobo. Ele era grande e magro, mas forte. Ok. Pareces aqueles ursos que ficam na jaula do circo. Aí eu só assim... Certa manhã, quando acordou, disse: estou farto dos dias cinzentos, tenho que arranjar uma solução. Quando chegou ao castelo, o dragão Henrique abriu a porta. Boa tarde, Boto. Bem-vindo a minha casa. O que te traz por cá? Quero que me leves aos esconderijos da trovoada. O cão coelho subiu para as costas do dragão e voaram. Linda! Quando lá chegaram, a trovoada gritou: o que é que fazem aqui? Faz outra vez. O que é que fazem aqui? Linda! Viemos libertar o arco-íris. Viemos libertar o arco-íris. Tu. Viemos libertar o arco-íris. 2. Viemos libertar o arco-íris. Viemos libertar o arco-íris. Disseram em uníssono. Muito! Mas é que querem dizer sempre, queremos palavras caras. Querem uníssono ao mesmo tempo. Uníssono. Uníssono. Isso que era bom! Experimentem a ver se conseguem. 1, 2, 3, o resto sabe na próxima vez.